Eu acho que essa profissão ela só tende a crescer. Então, se você quer realmente pensar numa profissão do futuro, facilitação visual é essa profissão. É porque nenhum robô vai te substituir e, basicamente, a quantidade de conteúdo que está sendo gerada a cada dia é bizarra. Então, a gente precisa de ajuda para entender como simplificar essa informação. E um ser humano fazendo isso, um ser humano criativo, dedicado, vai ser muito bem pago e já está sendo e vai ser cada vez mais. Então, invista nessa profissão e ganhe dinheiro com isso.